Ainda estou escondido na barriga das trevas. Onde você me está? Não me diga que está com medo, porque desta vez não poderá me atacar como um valentão afogado em testosterona. O Batman tem um tanque? Isso é trapaça! Chegou a hora, Batman. É hora de corrigir a aberração evolutiva que é o trio. Abrir. Frequente da força sob a inteligência. Basta eu matar meu único amor, não é?
Você tinha que matar o resto deles também! Você não é ele. Eu não acredito. Se fosse mesmo o Sr. C, teria matado esses imitadores você mesmo. Se acha mais inteligente que eu, não é, morcego? Bom, eu já percebi tudo. Você tinha ciúme geninho do meu Coringa. Por isso matou ele. Não é mesmo? Bom, espero que esteja feliz agora. Conseguiu o que queria. Ainda estou esperando o Cavaleiro das Trevas. Onde você está? Não me diga que está com medo, porque desta vez não poderá me atacar como um valentão afogado em testosterona. Ugh!
O Batman tem um tanque? Isso é trapaça! Tá roubando!